Negri è un grande intellettuale marxista importante, poi professore nell'anno 60 nella mia cittadina, che è Padova, Perco di Venezia, una cittadina di Piebaume, era un grande professore di teoria del diritto, ma se lì era lei, per questo quando scrive il suo libro tiene sempre un'analisi politica e giuridica abbastanza consistente. Ma se lì anche era marxista, uomo deve tiene fondato un partito comunista di Livorno, di famiglia povera, e sempre durante la guerra mondiale Stelio Urbon si tornò partigiano, fu morto. E Zeno Negri cominciò a militare dentro del movimento operario. Per questo è un grande intenditore di Marx, ma partendo giustamente da una grande lettura del Capital, ma che tra, come dicevo, Lincoln, ma che è una lettura straordinaria per poter intendere giustamente come si accenta la storia. Perché se você parte, come parte Marx, da uomo, e mi apprendeva con voi la teone, quello che vive in carne e osso, então non precisa di sagrado un poco Hegel, che praticamente os homens dentro da filosofia di Hegel se perdono, non sono mai homens in carne e osso, che enfrenta a questione del lavoro. E Marx, come também o Lito falou, quando ele non conseguiu essere professore, foi obrigado a essere giornalista politico, ma ele começou, ele che acreditava piamente ao hegelianismo, acreditava in tutto o Stato moderno, o Stato di diritto, che através das normas respeitaria todo mundo, ele viu che non era una pratica così, che era giustamente che no fondo os pobres che vivevano praticamente a volte recogliendo frutta, algumas coisas, nesti grandi proprietari terreiras e pegando também as madeiras alle madeiras sempre frio, eccetera. E por uma lei che foi colocata, cioè che jogou fora una lei consuetudinaria, non poterono mai fare isso. Então ele começa a sentirsi indignato a partir di Hegel, a partir di una visione liberale, perché ele esposò un poco estas ideais da borghesia in ascensione, tutta una serie di filosofi, Rousseau e tutti questi filosofi. Ma poi si vede che la pratica, na verdade, questa borghesia che foi o poder si tornò una borghesia esploradora, depois, perché jamais ele vai entender a realidade a partir da filosofia di Feuerbach, che no fondo non vê a dialética, non vê a filosofia ligada ao movimento, nem se vê che ele pega a questão che precisa partir do indivíduo in carne e ossa, nem de Hegel, che no fondo, claro, ele te ajuda muito a entender o mundo, ma no fondo ele se deixa de lado as contradições, non vê de onde vem as contradições. E nesta época aqui, ele pega uma paulada, não pode mais publicar a revista que ele tem, e a certo ponto ele tenta de novo de colocar a boca no trombone, e é exilado e vai na França, onde surge o movimento socialista, depois o movimento operário, né? E é ali que ele começa então a mudar as suas ideias. Começa a ver que a filosofia não teria lugar nenhum, que era a ideologia da classe dominante, a ideologia alemã. E ele, lá teve um grande evento, que foi a Comuna de Paris. Então, não se entende Marx, não se entende justamente a sua luta e a sua relação com o movimento, com o movimento. E lá que então ele entende que se pode insurgir, se libertar, se e fazer uma contraposição. Mas ele, caçado também de Paris, ele vai em Londres, onde ele vai tentar de entender. Ele começou a dizer: jamais um breve prefácio que ele faz, onde ele conta um pouco a sua vida, eu entendi que jamais eu entenderia a realidade. Quer dizer,
dentro la filosofia o la filosofia di Hegel. E io, come se sconfia, che io eventualmente intenderia, lendo Os Economistas Clássicos, che stavo apparecendo con Adam Smith, che começava a analizzare o che è il capitalismo, quali sono le relazioni entre il capitale e il lavoro. E então, estas relazioni umane si tornano relazioni di potere. Quando si parla di relazioni, la relazione ideologica del capitale è una logica giustamente che si appropria indebitamente del lavoro del lavoratore, che si enriquece e esplora. Então, la idea è l'esplorazione. Ma per intendere questo, bisogna abbandonare la filosofia e analizzare concretamente questo. E da lì la parola materialismo storico. Io devo partire do uomo in carne e osso. Io parto da classe operaria e parto da relazione che la tem con i proprietari e vou ver, então, quali sono le leis, diremo così, economiche che stanno portando gli interessi. Sem isso aqui, io non vou entender a questione da esplorazione. Então, isso é Marx. Então, se você não passa pela leitura, como ele fez, crítica da economia política, quer dizer, você não vai entender o que está em jogo. Por isso que a coisa mais importante é justamente entender isso aqui, que precisa passar. Agora, é claro que precisa utilizar o método marxista e a leitura disso aqui dentro da perspectiva da evolução do sistema capitalista. O Lito deixou de falar que, justamente quando se fala da realidade, não pode falar somente de civilização, etc. Ele fala também de modo de produção. Então, modo de produção pré-capitalista, modo de produção feudal, modo de produção capitalista. E o modo de produção, agora, atualmente, dentro de capitalismo oligopolista, diremos assim, globalizado, que removesse com o negro, e tentar entender quais são as questões, as relações, a exploração que explora, quem comanda que explora, e para ver como eventualmente sair dessa dominação e encontrar forma de resistência. Hoje, infelizmente, por enquanto, em uma situação de três, só forma de resistência. Mas voltando a Negri, então, ele foi professor lá e trabalhava e militava dentro do momento histórico que eu presenciei, que era os anos 60, depois 70, e que, depois da Guerra Mundial, da reconstrução da Europa, e numa fase, um ciclo, quando fala em capitalismo, quais são os ciclos do capitalismo que vai de pós-guerra aos anos 60, depois aos anos 70, nós estamos dentro de capitalismo que tem uma produção, grandes montadoras, etc., que se tinha configurado dentro de uma perspectiva bastante, diremos assim, boa, no sentido que se encontrou, de um lado, depois da guerra, o economista John Keynes, que deu a ideia que para não fazer com que o capitalismo fosse como sempre foi, como sempre, os trancos brancos, então que se produzisse, tivesse uma sobreprodução para depois uma retração e para uma crise, para evitar a crise, precisava encontrar dentro da teoria econômica, dentro da capitalista, alguma coisa. E aí foi a ideia do Estado intervir na economia, ter as estatais, que justamente fazia uma espécie de equilíbrio com as empresas privadas, e a ideia do Estado de incumbir-se de dar o salário a todo mundo, de dar o emprego a todo mundo, e o presidente Wilson, naquela época, lá aceitou isso. Tudo isso, claro, o capitalismo, quando está num ciclo de boom econômico, ele pode até conceder alguma coisa. Mas quando está em crise, como foi, por exemplo, nos anos 30, nos anos 20, nos anos 29, quer dizer, veja, por exemplo, a Alemanha, que a certo ponto era uma grande nação, não conseguia então exportar o seu produto porque tinha um imperialismo inglês que impedia, e a certo ponto teve uma convulsão. Então, quando o capitalismo é bom, quando tudo vai bem, mas quando tudo vai mal, ele se torna ditadura. É a face da ditadura e começa a explorar ainda mais e entrar nas guerras.
Então, precisa entender a lógica do sistema capitalista de um ponto de vista histórico, por isso o materialismo histórico, por isso não tem ciência senão ciência da história. Mas a ciência da história, ou a sociologia em geral, ela é produzida dentro de uma perspectiva burguesa. A maioria dos professores, dos alunos aqui tem isso, então tem uma certa idealização. Agora, quem realmente quer colocar-se do outro lado, deve justamente ter escolher os seus clássicos, né? Faço uma parêntese, eu gosto muito de Walter Benjamin, que se encantou com Bertolt Brecht, que fazia teatro para que o pessoal pudesse refletir e pensar. E Brecht, dentro da luta contra o fascismo, a certo ponto ele diz o seguinte: eu quero sim fazer teatro, mas eu devo partir dos meus clássicos. E quais são os meus clássicos? Marx, Lenin, etc. Não que você devesse pegar isso aqui como deuses, que você pudesse ter fazer crítica, mas você deve partir nestas bases. Então, também o Benjamin vai pegar então Brecht como clássico. Eu pensei, puxa, como é que é meu mesmo? Então, é claro que se você se coloca dentro dessa colocação, não tem clássico. Platão, Aristóteles, mas não pode ignorar Marx, você deve ler Marx. Agora, lê-lo, não, diremos assim, de uma forma formal, para colocar todo Marx na cabeça, nada de fundamentalismo. Lê-lo para aprender, justamente. Ele falou que o socialismo científico é exagerado. Mas para aprender a refazer sempre este método, para, a um certo ponto, você entender melhor a questão da exploração. Então, o Negri então, começou a se colocar dentro dos movimentos sociais. Naquela época, lá, então, no boom econômico, os trabalhadores até tinham liberdade de lutar. Eles viram, porém, que fazendo essas lutas, a certo ponto, o Partido Comunista e os sindicatos ligados ao comunismo, no fundo, faziam um jogo de uma colaboração de classe. Então, quando você pensa social-democracia ou eurocomunismo, você vê que, no fundo, como agora Lula não pode tentar de fazer a revolução, ele deve fazer uma colaboração de classe e nos intestinos fazer alguma coisa. E naquela época, justamente assim, então surgiram na Itália movimentos extraparlamentares. Então, o movimento do sindicato extra-sindicato, esses movimentos começaram a chamar-se de potere operário, autonomia operária, e Negri, que era jovem e que vinha do marxismo, se colocou dentro e foi o mentor desses movimentos. Ou seja, eles viram que o keynesianismo, quisesse Deus que se voltasse ao keynesianismo agora, mas o keynesianismo era uma forma com a qual o capital queria realmente englobar a classe operária e, diríamos assim, aburguesá-los. Então precisava fazer o contrário. Eu assisti naquela época lá a ocupação das fábricas, a ocupação da FIA, mas dentro de todo este movimento, teve também um movimento que começou a pegar em armas, eram as Brigadas Vermelhas. Veio uma grande repressão, Negri foi então preso como um mentor, foi condenado, não sei quantas condenações naturalmente, e foi na cadeia. Por sorte, depois de pouco tempo, a União Europeia e a votação dos parlamentos. Ele encontrou em Spinoza uma ética na política, que te leva justamente a insurgir-se contra o opressor, que quer realmente uma filosofia que parte do coletivo. E ele encontrará depois o Negri, que, olhando a história política, ele encontrou que, tinha de um lado os grandes pensadores burgueses, Hobbes, que justifica o estado absolutista, Locke, que permite uma certa representação da burguesia, mas deixa de lado o resto, Rousseau, que coloca também a questão do povo, mas de uma forma meio flocha, etc.,
che se, in fondo questi tre pensatori spesso dentro la prospettiva do individualismo, dentro la prospettiva da vedremo se un individualismo possessivo, perché qual era la filosofia che a partire di questi pensatori e anche a partire dos economistas clássicos como Adam Smith. A ideia era o seguinte, que cada um devia realmente trabalhar, Adam Smith, porque não ser altruísta, mas egoísta, porque cada um tentando de fazer os seus interesses privados, realmente tinha um mercado praticamente distribuiria a todo mundo a riqueza da nação. Então, na verdade, isto é um sofismo, isto é um mito. Agora, por outro lado, então, o que descobre o jovem Negri, seguidor de Marcus Thorpe, é que tem três autores que colocam justamente esta questão de uma reconfiguração, das relações de Thompson, que parte da ideia da coletividade, então Spinoza, Martin Spinoza e Maquiavel. Maquiavel parte desta ideia republicana, Spinoza e é outro Marx. Né? Este só é. Nem escreveu até um belo livro que você deveria ler, se vocês estão dentro desta perspectiva, que é O Poder Constituinte, né? Da editora L. São aula que ele dava, porque com o poder constituído, dentro de uma perspectiva constitucionalista, é o poder da burguesia, é o poder agora das classes dominantes, é o poder das grandes elites, é o poder dos grandes oligopólios. Agora, este poder, este direito, é um direito praticamente que se lixa dos outros. Então, trata-se de partir de um poder constituinte. O que seria o poder constituinte? Um poder que vem de todos aqueles que resistem a isso, ou se seriam as massas, as multidões, depois vamos falar disso. Então, primeiramente, Negri, então, eles, quando ele está na cadeia, então, escreve este grande livro, então precisa passar por Spinoza, mas dentro de uma leitura, como aquele de Negri, senão perde a força Spinoza. Segundo, quem vai encontrar na cadeia foi Guattari, que era um psiquiatra e que lhe ofereceu apoio jurídico e depois o apoiou em Paris. E fez com que ele se instalasse dentro da Sorbonne e tivesse também relação com o movimento dos Verdes. Lá ele encontrou Deleuze, e de Deleuze, naturalmente, é Foucault. E de Deleuze e Foucault, eles aprenderam muito. Agora, ele não se tornou nem deleuziano, nem foucaultiano, pegou alguns pontos, né, que permitiu a ele de analisar o poder hoje. Qual é o que ele pegou de Foucault? A ideia que hoje nós estamos dentro de uma sociedade disciplinar, sim, porque tem toda a espécie de disciplina, né? Ele viu que no século XVIII, quer dizer, o poder, naquela época, tentava de preocupar-se com a higiene, com as doenças, com os loucos, e criava forma disciplinar, prisões, etc. Agora, com o grande fluxo mediático, com a grande capacidade, justamente, que tem hoje o grande capital, dentro dos grandes grupos econômicos, de gerenciar ou de fazer fluir também fluxos financeiros. Então, porque a paz, quando você fala dos livros, você tem que entender esses grandes grupos, você tem que entender a força que eles têm de penetrar em todos os mercados, sobretudo acompanhado pelo grande capital financeiro. Né? E hoje, justamente, nós estamos vendo que, quer dizer, que bom, vamos falar de força. Então, quer dizer, esta ideia do poder, que justamente não somente um poder político, um poder jurídico, mas também um poder, capaz de criar consciência, mentes, de cutucar através dos mídias, através das pessoas, de movimentar os seus desejos e de criar forma de conformismo e forma
Então, criar subjetividades. Hoje, é isso que realmente é uma, os mídias são uma máquina forte. É, ele mudou de futebol isso, e de beleza, a ideia que, apesar de tudo, nós podemos realmente, e de futebol, resistir ao poder. Você pode ser, a ética é sair fora do poder, resistir ao poder. E a partir de quê? Da tua singularidade, das diversas singularidades, que quer manter-se em vida, que quer não aceitar. Então, tem com Negri, digamos assim, um marxismo que parte justamente da ideia, antes de mais nada, de partir da, digamos assim, da base material onde nós vivemos. Então, é o quê? É a questão do trabalho. Então, ele sempre, quando vai em Paris, vai criar um grupo que diz, mas como é que muda o trabalho hoje? Hoje, por exemplo, não tem mais um trabalho, digamos assim, como na época, com grandes massas, né? Na época do Fordismo, que vai trabalhar. Agora tem trabalhos especializados, tem, digamos assim, a privatização, a terceirização, e você passa do Fordismo aos pós-Fordismo. Então, isso quebra a espina dorsal aos sindicatos, aniquila a força da classe operária. E, quer dizer, então, a primeira coisa a entender, precisa justamente entender a questão material. Né? E a material, e como? Então, reformulando, ou seja, reanalisando dentro da perspectiva marxista, não repetindo, para entender, me forma isso aqui. Tem outra coisa a mais, que o trabalho não é mais um trabalho somente material, mas um trabalho intelectual. Então, grande parte de pessoas, né, trabalha com informática, trabalha, digamos assim, dentro de uma relação de cooperação, que é cooperação da inteligência, cooperação. Então, muitas pessoas são assim. Então, hoje é difícil descobrir, digamos assim, o que é de como o capital se apropria do trabalho do trabalhador. É difícil entender como se apropria do trabalho do trabalhador, do trabalhador de trabalho imaterial, formal. É, por isso que, mas, no fundo, o capital hoje é um capital que se apropria da vida, da mente, dos desejos das pessoas, e que, que utiliza. Eu faço isso de uma forma autoritária, de uma forma semifascista, né? Com justamente, digamos assim, porque você tem, do lado, as classes sociais fragmentadas, os sindicatos também, e por outro lado, você tem estas elites mundiais, né? Então, os Estados Unidos, que seria a monarquia hoje, e a grande aristocracia, que são os grandes multinacionais, e tem eles instrumentos poderosos de comandar do alto, através do FMI, através do Banco Mundial. Por isso que hoje, todas aquelas categorias políticas que nós pensávamos dentro de uma perspectiva ideal do mundo burguês, o Estado de Direito, quando ele quer, ele frouxa na guerra, vai lá, rouba o seu petróleo, pronto, acabou, e todo mundo é isso. A democracia não existe porque, no fundo, os partidos praticamente estão braços longos de toda essa burocracia, que seja Lula, que seja outro. Só os movimentos ficam. Mas quais são os movimentos? Agora estamos na fase de eclipse. Tem no Brasil o movimento de Centeno, mas quem realmente dá respaldo a isso? Hoje nós estamos nesta fase. Então, Negri, justamente, a partir desta análise do capitalismo hoje, desta faz dentro do império, uma, digamos assim, análise daquilo que é o capital hoje. Né? Por isso que se abre o império. Ele, claro, não coloca lá muita coisa dentro da questão, por exemplo, da economia política da fine, ou seja, as finanças, etc. Mas
elite da novas categorias jurídica, política, para entender direito disso. Bem, e então isso. E aqui vou ler algumas frases deles da importância de Marx, né? Não Marx, interpretado de uma forma ou outra, mas sempre o método de Marx para analisar a realidade e justamente estes princípios que ele até sublinhou. Veja como Negri fala, sobre dois ou três pontos, pelo menos, Marx continua a ser fundamental para o nosso tempo. O primeiro plano é a exploração. O fato de existirem pobres e ricos, e os ricos vivam às custas dos pobres. Este é um fato maldito e verdadeiro. Sobre ele, Marx põe a questão em termos muito importantes. Então, por que ele? Primeiramente, para entender isso, para indignar-se, para analisar esta questão. Então, veja, se você fica na filosofia, fica na sociologia, sobretudo no clube economia burguesa, você não vai entender droga nenhuma nisso aqui. Se eu, quando vinha os italianos, né, dizia assim, oh, o Brasil, às vezes falava, o Brasil é fantástico, né? Tem esta humanidade, tem esta, digamos assim, mexinização, tem as muralhas, tem as praias. Mas, certo modo, me perguntasse, mas e os brasileiros como é que eles vivem? Do ponto de vista da questão das relações de produção. Então, eu diria, olha, é um país, um mundo mais rico do mundo, mas um dos mais pobres do mundo, com a violência tremenda, isso, aquilo e tal, com um colonialismo, com um Estado que sempre deseja com um Estado autoritário, cruel, que sempre. Só que você lê a história do Brasil. Quem continua ainda isso, 20 anos de ditadura, a penetração do capital americano aqui, agora a globalização. Quer dizer, então, claro que você tem os meninos sem lua, tem os meninos de lua, porque tem a família sem lua, da lua. E as elites, sempre estas elites são impunes, sempre, digamos assim, foram corruptas. E hoje o PT está tentando de passar o próprio poder, foi obrigado também a fazer a Caixa 2 para financiar-se os partidos. Sempre fizeram. Quer dizer, mas isso aqui vem de sempre. Então, se eu dissesse isso, eu veria tudo isso. Então, primeira coisa de entender do ponto de vista das pessoas que caminham sobre a legislação de produção, etc. Então, primeiro, a exploração. Então, se eu quero realmente ser um filósofo, um intelectual, um professor, um aluno, que quer entender, dizer, a questão dele, neste ponto, ler Marx. Se não ler Marx, fica do outro lado, fica absorvido do outro lado, grande, blá, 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 mas na prática você fica praticamente com a cabeça burguesa, ou pequena burguesa, tanto mais que o simbólico imaginário, através da televisão, através da parte armada, estão dentro de você, você quer justamente dizer, vazios do mundo interior, quer viver justamente como propõe a televisão. Então, nós perdemos todos esses valores que nós também. O segundo plano é da alienação. Esse é um problema absolutamente fundamental para o mundo de hoje, uma vez que as dinâmicas da transformação do trabalho intelectual. Então, qual é a transformação intelectual? A decadência da universidade, que cai aos pedaços, as universidades privadas, esses cursos, né, quer dizer, digamos assim, para dar algumas ferramentas, esta falta de discussão como esta aqui, por exemplo, esta falta de, bom, então, uma alienação tremenda. Esse é um problema absolutamente fundamental para o mundo de hoje, uma vez que as dinâmicas da transformação do trabalho intelectual. Então, quer dizer, e a espetacularização e a mediatização do saber, que são todas formas de objetivação da comunicação dos valores, constituem formas, estruturas colossais de alienação. Então, precisa fazer a crítica à universidade. Né? Precisa que os alunos tentem, mas é mais impossível, é difícil. Quer dizer, Walter Benjamin, quando foi estudioso, foi ministro estudantil, começou a fazer uma crítica disso.
mas ele encontrou no Schopenhauer, ele fez Nietzsche que faz isso. Mas agora, eu assisti a revoltas estudantis, eu era quadrado, não entendia nada. Todos os estudantes que me abriram a cabeça, o meio e os outros, eu tinha até medo, né? Eu sou ser marxista e tal. E foi sacudido por isso. Então é um pouco meio complicado. Mas que são, que tem alienação, tem alienação. Então, outro problema essencial que Marx colocou foi o ponto de vista da resistência. Isto é, os filósofos devem deixar de interpretar o mundo para transformá-lo no sentido que é o momento de fundação do próprio pensamento filosófico, que é o momento de rebelião, de intolerância, da recusa da torpeza, da injustiça do mundo. Já não somente o filósofo, mas o intelectual, o Gramsci dizia sempre ser um especialista em filosofia, em outras disciplinas. Agora, você deve ser um político, você deve estar dentro do movimento de massa. Ele dizia, precisa sentir as paixões do povo, o sofrimento do povo, estar aí, mas você entra nas universidades, tem essa sensibilidade, você entra na universidade, te colocaram na cabeça uma série de coisas, muito fragmentada para fazer, uma tesinha ou outra, quer dizer, entra burro, sai fora mais burro ainda, não, minha mãe me dizia sempre assim, mais que você estuda, mais burro você se torna. É, tem razão, porque naquela época eu tinha na cabeça meio fechada. Agora, o marxismo, é claro, é bom fazer uma certa de conta, o que está certo e o que não está certo, ele diz o seguinte: a partir da minha descoberta antropológica ou ética do comunismo, então, ética, você viu o comunismo, ética, porque esta ideia de superar nossa exploração, esta ideia de pegar a sério, como dizia a escola de Francoforte, os valores burgueses, a liberdade, aquela liberdade assim, a liberdade, a igualdade. Só que a liberdade, a igualdade, dentro da perspectiva burguesa, o que quer? A liberdade. A liberdade de fazer os negócios, né? Individualisticamente. A igualdade, o que quer? Somos todos iguais perante a lei. Mas como é que estamos todos iguais perante a lei? O cara que a certo ponto acumulou bens, etc., que foi impune, é uma coisa, é outro, filho do operário, que é o biscateiro, é outra. Então, se cala, se cala realmente as causas desta desigualdade. Não se quer ver as causas, né? E ninguém quer sondar isso. Então, por isso que é importante, como diz Benjamin, escovar a história contra peso, né? Quer partir justamente das vítimas, partir, ler a história do Brasil, a história da América Latina, dentro desta perspectiva, dentro das questões, das lutas, né? Bem, a partir da minha descoberta antropológica e ética do comunismo, comecei a ler Marx, sempre de forma que não se reduzia à ortodoxia, ao sistema, né? Mas todo o contrário, em geral, daquilo que os professores colocam e injetam na cabeça. Lembre-se Paulo Freire. Paulo Freire dizia isso, mas no fundo de mim. E o problema era compreender a que ponto o marxismo correspondia à experiência da classe operária. Então eu devo ler Marx para, a partir da classe operária. Uma droga, a classe operária agora está fragmentada. Agora tem uma série de imigrantes que foram de um país para outro, às vezes com grande dificuldade. Se você vai na Itália agora, você vai ver pessoal que vem da África, pessoal assim, que até é perigoso sair fora. Então vem a certo ponto, o racismo, etc. E por que eles vêm? Porque fogem de países que foram explorados, foram saqueados. Porque, meu Deus, a acumulação primitiva do capital, que é um dos pontos centrais do capital, me explica muito bem. Quando os colonizadores vieram aqui, vieram escravatura, isso aqui, roubaram. Então, quando você fala de produção, de mercado, de concorrência, em geral se idealiza, claro que isso, mas tem muitas outras coisas que está totalmente fora dos padrões civilizatórios. É o contrário, é todo o contrário. Então devemos escovar a história contra a pele, começar a ler isso.
Só que ninguém estuda história. O pessoal que estuda história, história aqui, história lá, né? Toda a filosofia está desligada dos movimentos históricos, dos movimentos sociais, então o que você estuda? Quer dizer, você não estuda. A maioria dos professores não são militantes, não vieram, não se. Então fica uma coisa muito a cultura, etc. Defender tese, ser até doutor, mas, quer dizer, ele precisa fazer isso. Então precisa entender, então, a realidade do mundo. O problema era compreender até que ponto o marxismo correspondia à experiência da classe operária, que não era simplesmente uma espécie de motor da prática revolucionária. É desgraçadamente Marx, no fundo, que morre antes, ele pega um pouco a sério o Hegel, ele pensa então que a certo ponto terá, digamos assim, a classe operária que vai. É, mas isso aqui era uma utopia, era uma teologia, era, digamos assim, ele não sabia o que não. Nesse ponto, ele, que ele podia fazer, ele não deu o seu tempo. Mas nós sentimos sempre uma exigência ética de não submeter seu poder, de resistir ao poder. É como se fôssemos numa guerra mundial, e a guerra tem. Você não pode dizer que nós não estamos em guerra, porque tem uma guerra de baixa intensidade, onde, quando o Cameron entra dentro da sua dela, mata, é muito. Você viu, deu-se assistir a. Bom, os políticos vão falar sobre isso aqui. Então, a guerra tem. Nós estamos em guerra, é uma guerra civil, né? Bem, e não era assim, a classe na prática revolucionária. Não era um objeto, um material para a construção de um partido, mas um sujeito cheio de história, de emoções políticas e civis, que conseguia exprimir-se como estava. Desse ponto de vista, a história da luta de classe era, no fundo, mais importante que o projeto teórico marxista. Então, chame fora até os livros de Marx, mas estude a história da luta de classe. Vejam essas coisas. Vejam até filmes, por exemplo, aquele cabra marcado para a galera. Vocês viram isso aqui, onde tem um documentário que conta as lutas. Então, lerem sobre essas coisas. Então, porque lá você se sente indignado, depois pode ter ler Marx, mas se você ler Marx, como Diderot, Sedan, Marx, assim, né? No meio de muitas outras coisas, então, fora do contexto. Então, o concreto era mais importante do abstrato. A militância, do ponto de vista subjetivo, era infinitamente mais importante de todas as teorias que poderiam ser criadas ao seu redor. Então, o problema é da militância. Que filosofia você tem? É a filosofia da atuação. Isto dizia Gramsci. Mas, qual é a atuação? Você realmente está integrado em movimento, tenta de fazer experiências. Se você não tem isso aqui, você praticamente... A tua filosofia é a tua ação. Então, precisa justamente tornar-se militante. Como? Bom, não precisa. A militância, do seu ponto de vista, a criatividade do agir da classe operária e, mais genericamente, do proletariado, dos pobres, da gente humilde, da intelectualidade livre, uma liberdade construída na necessidade. Eram algumas coisas que se tornaram absolutamente centrais em cada projeto teórico. Então, se... Não, para colocar-se dentro assim, seguindo Marx, você deve justamente ter forjar uma teoria para analisar a realidade a partir da realidade, a partir do movimento social. Então, a partir da sensibilidade do movimento social, você vai à teoria, discute, etc. Vai ao movimento social e se integra ao movimento social. E o movimento social. Ele diz, este foi o marxismo que vencei, como o teorizei, como o expressei, portanto, uma posição de militância absolutamente fundamental e central, e entendida não como utopia para construir o futuro, mas uma utopia para o presente, para resistir dentro do presente. Bom, ele, resumindo um pouco, ele...
interessante non è che sarebbe unico, non è che cos'è, ma se è, oh, è un'esperienza mia, parla lì, e poi scrivo come se leggere questo libro, consigo colocar melhor certas questões, né? Primeiro, Spinoza é uma filosofia coletiva, coletiva da liberdade. Esta relação com Foucault e Deleuze e Guattari, uma teoria crítica da globalização, como é, o que é a globalização? É o império dentro da perspectiva do mercado, mas o mercado tem justamente uma ordem, essa ordem deve ser mantida e se mantém sempre dentro de uma ordem jurídica e também sustentada, digamos assim, do poder do dinheiro, do poder das armas. Então, essa é a ordem. Então, nós devemos ver quem está, quem do outro lado é onde se coloca os estudantes, nós como estudantes e nós como professores. Eu posso até deixar este texto que eu publiquei numa revista também, para que depois você consiga entender melhor, então, e colocar ele dentro de uma perspectiva um pouco didática, né? E vamos ver assim, então, esse processo da constituição do império está ainda em curso, não possui ainda um lugar bem definido, né? O novo comando imperial se exerce através das instituições políticas, aparatos jurídicos, cujo objetivo é a garantia da ordem global, que consinta o normal funcionamento do mercado. Porque Lula não pode fazer aquilo que ele... Lula tentou de ir ao poder dentro de uma perspectiva radical, não conseguiu por 3 vezes 4 e, bom, vamos entrar então. Mas para entrar dentro do poder foi obrigado a aceitar algumas alianças e até tom de turbar um pouco. Por isso que a Negri disse que no fundo, quer dizer, ele admira a figura dentro da esquerda, mas no fundo os partidos têm sempre esta possibilidade. Porque quem governa realmente é o Banco Mundial, e quem realmente é o FMI, e quem, como? Então, Lula fez a carta de intenção, eu vou pagar isso, vou pagar aquilo, etc. Então você deve avançar conforme a música. Só que existe uma, diremos assim, aliança muito forte destes grupos e existe uma fragmentação de todas as nossas operárias, por outro lado, e os sindicatos, etc. Então é muito difícil, hoje como hoje, retomar, diremos assim, sair disso. Nós estamos numa fase realmente, digamos assim, diferente. Eu assisti nos anos 60, 70, este movimento, né, e esta realização. Eu vi Lula, sempre me arrepio quando Lula, a um certo ponto, da ditadura militar, tinha, não sei, 80 mil pessoas, os tanques por ali, fazia uma greve, era proibida a greve. Ele disse, pô, podem ir os tanques aqui, mas nós vamos resistir. A ditadura você falou, foi uma cadeia, mas não. Então, quer dizer, mas agora não é assim, agora é outro Lula. Eu acho que. Então, é isso. Agora, vamos ler. Não falei no contexto biopolítico. O que é? Só falei um pouco. Mas o político é o seguinte: este fluxo, né, mediático, esta forma de controle que você tem, etc., né? E que vai produzir subjetividade. Então a subjetividade não é produzida pelos cursos de filosofia, a subjetividade é produzida dentro de todo um contexto de aburguesamento e de que faz com que você não quer nem saber de política, nem saber disso, nem precisa nem saber daquilo. Bem, outra coisa, a luta operária contra o Estado, não existe mais Estado-nação, o Estado não sou mais soberano. É na época que tinha as leis internacionais que cada Estado deveria ser soberano, ou a paz de Vestfália, quer dizer, não sou soberano de droga nenhuma, porque por trás de tudo isso tem, a questão financeira, que através de uma ditadura financeira você fica praticamente, entregue a uma dominação, mas você é dominado também por tudo que é Florestal Fernandes. Com as revoluções burguesa, inglesa e francesa, houve um aperfeiçoamento do conceito, mas por trás da dimensão ideal da nação estava a classe proprietária burguesa e aristocracia, que já dominavam os processos de acumulação.
y todo entender sim é de Deus sim a história do coração você entende se você não passa pelo estudo sério do Capital e infelizmente o meu amigo se você entendeu você o jeito não passou pelo estudo sério do Capital você não sabe o que é isso não. Ah, não sou você é muito bom ele dizia porque você trabalha no modelo eu infelizmente falo mas depois faço muito pouco, você é muito mais marxista do que eu. Mas é claro, devemos tentar de converter-se à verdadeira humanidade, à sua identidade. E a nação era, ao mesmo tempo, a hipóstase da vontade geral russuliana, a ideologia industrial concebida como comunidade de necessidades, ou seja, regulamentação capitalista do mercado, que no longo período de acumulação preditiva na Europa foi mais ou menos liberal e sempre burguesa. A identidade, só uma frase de a identidade do povo foi construída num plano imaginário que escondia ou eliminava a diferença, que isso correspondia na prática à subordinação racial e à purificação social. E agora, apesar de tudo, existe racismo, né? Apesar de tudo. E com este, se você vai entrar na nota, ainda pior. Não devemos esquecer, todavia, que historicamente ocorreram sempre lutas de classe operária contra a tirania do capital. E as lutas de resistência, de libertação, por parte dos povos oprimidos contra o colonialismo e o imperialismo. Por imperialismo deve-se entender a extensão da ação do Estado, na ação fora de suas fronteiras, na finalidade de ocupar territórios e na busca de matérias-primas. Como sabemos, os custos humanos e sociais do colonialismo e do imperialismo foram altos. Pilhagem, escravidão, racismo, repressão, massacres, populações aniquiladas, civilizações destruídas. Mas também a resistência e as lutas de libertação foram após ampliando-se, acumulando-se, etc, etc. Né? Mas é bom que eu fale de tudo. Então, precisa ter presente então, estas categorias. Esta categoria grande de compreensão do império é a compreensão profunda de interesses com a gestão privada destes interesses. Que determina níveis de exploração e de troca de visuais terríveis. Nesse império, todo o trabalho, tanto os trabalhadores formais e os não formais. E os não formais, os biscateiros, etc., são até as moças na rua, então, mas fazer a prostituta, mas a prostituta, teríamos assim, do Ceará, que vem aqui, que vem, esse prostituto, R$10, etc., elas, no fundo, dentro da perspectiva de negociação do capital, ela que vende o seu serviço, ela faz um negócio. Ela está dentro do turismo sexual, e o turismo sexual é uma coisa boa, tal. Então, tem sempre esta hipocrisia tremenda, né? E se você vê a televisão, as vedetes da televisão, elas, no fundo, quer dizer, coloca todos esses valores, né? De negociação. Esta paralisação tremenda, é como se fosse realmente a modernidade. Na verdade, somos uma pós-modernidade em crise. Na verdade, além de ler Marx, você deve realmente receber ler que Nietzsche que fala do niilismo. É que nós estamos dentro do niilismo total e devemos realmente contrapor-se a isso. Isto é, o trabalho com a passagem. No império todo mundo trabalha, tanto os trabalhadores formais, os informais, todo mundo produz riqueza, porém o que valida o trabalho não é tanto a participação efetiva na produção da riqueza, mas a subordinação às formas de controle do poder imperial, isto é, o capital gerido por uma elite mundial. A elite mundial que manda seus filhos estudar em Harvard, aqui e lá, etc. Também aqui, quer dizer, se você vê as grandes famílias do Nordeste ainda, os Magalhães, etc., os satélites, são donos daquelas terras, dos católicos, etc., etc. Ainda agora. É isso. Se você lê
storia da Bashar, questo è stato da Bashar Florenzi, il tenio un libro interessante, lo sbarone di caffè, il gruppo di sterminio, da oggi si narra giustamente che sempre fuori così, ma ultimamente le cose delle cose sì, ultimamente non hanno un momento, o se vede che certi leader di gruppo di sterminio sono perfetti, così, questo qui è ottimo. Quando che sono perfetti. Quando Fernando Enrique Cardoso, meglio Mavés, vedevo così, precisava di voto, a Felizón, in Senato veramente un grande comizio in Caxias. So che teve una, che tem sempre resistenza, e a volte può essere singolare, teve un pubblico mistero, una mulher, che era figlia di un scrivão da polizia, e che era io, tutta sparata sua, come si scondia, strova, eccetera, era molto incredibile, zitto, e gli fu preso. E dopo, chega Fernando lì che non poteva então, partecipare, ma dopo di alcune ore lui partecipò. E se tu non sai che queste cose, e continua, continua tutto questo. Diremo così, então, com a passagem do fordismo ao pós-fordismo, com a privatização, a terceirização, com a fragmentação do sindicato, desapareceram a concentração organizadora da classe operária. Isto é, o trabalho foi separado de sua potência política derivante dos trabalhadores reunidos no interior das fábricas, organizados em estruturas sindicais em política fortes. A destruição dessa estrutura deixou atrás de si uma massa em fonte, um enxame de empregados, desempregados, biscateiros, camelós. O trabalho menos qualificado é hoje jogado nos confins do império, naqueles lugares onde a classe trabalhadora é mais desorganizada e sem chance de reivindicação. Porque este grande civilizador, este grande multinacional, né? Por exemplo, também a Nike americana, ela vai fazer a Nike americana, que custará 4 dólares, vende por 150 dólares, e quem fabrica isso aqui, que faz isso? São as moças tailandesas que trabalham sábado e domingo com salário de fome. Então, tem ainda a exploração absoluta do trabalho, não somente relativa. Então, aquilo que Max viu, que precisa reestudá-lo e revê-lo, precisa que nós tomemos posição. Então, precisa falar de grupo, que estuda isso aqui, e que chame pessoas competentes para estudar essas coisas, porque senão nós vamos fora da universidade, até com mestrado, doutorado, mas com a cabeça vazia. Todavia, essa multidão não é composta só de pobres miseráveis. Existe, como na Holanda, né, uma multidão rica, no sentido que existe uma massa de trabalhadores intelectuais, não somos isso, de instrumentos produtivos que foram interiorizados, encarnados, no sujeito que constitui a sociedade. Hoje a multidão é isso, uma multidão que traz o poder, toda a transcendência possível e que não pode ser dominada senão de forma parasitária e feroz. Atualmente, com o Fome Negra, estamos vivendo um momento em que se está produzindo uma forte acumulação de força, mas, evidentemente, estas forças não são muito expressadas, não sei, em alguns momentos, quando, por exemplo, quando tinha a espera de Bush, então, passeada em ordem, lá que deveria estar os militares, lá que deveria, ou em outros momentos, né? E precisa preparar-se para isso, então precisa construir uma nova esquerda. Entenderemos mais claramente as considerações negras acerca da resistência e das lutas da multidão quando compreendermos melhor o pensamento de Spinoza, que sempre pensou que os sistemas políticos deveriam um sistema de liberdade onde todos participassem e que cada indivíduo que tivesse sido separado do sistema político estava morto. Ele odiava a morte e todos aqueles que introduziam caminhos que conduzem à morte na linguagem, nas relações passional, no mundo simbólico. Era inimigo como eram considerados como verdadeiros inimigos, patrões, elites, burocracia. Spinoza nos mostrou que existe a necessidade de construir um mundo que efetivamente, os caminhos da morte não existam mais. Ele afirmou isso não só porque essa necessidade intrínseca ao homem só funciona, porque existe uma possibilidade de fazer, pois não realiza, etc. Agora, somente para finalizar, desculpe se estou adiantando um pouco. O que fazer hoje, nessas condições, dentro do contexto do biopoder imperial?
diante di un capitalismo sempre mais parassitario e predatore. Ma dobbiamo descobrir, dobbiamo dire questo. Dobbiamo procurare comprendere come si costruisce la resistenza alla miseria e all'esplorazione. Oggi, un quadro globale di resistenza si torna poderoso a medida in che, a pesar della continua operazione repressiva che as armadas imperiais produzem, si dão sempre na globalizzazione spazio, equilibrio, droga, dobra, spendas, attraverso le quali si può resistere. La resistenza si estende non è attraverso l'imperio contro le strutture centrali e periferiche del potere. Trata-se di esvaziá-las, sottraendo la capacità produttiva al capitale. Trata-se di organizzare la multidão, trasformandola in subjetività politica. Un dilemma si può lottare per ricostruire un mondo attraverso le istituzioni esistenti, o appoggiandosi nas multidões, nelle sue necessità, nelle sue possibilità, e lottare per costruire le nuove istituzioni. E un elo, secondo me, di pensare di farlo attraverso la difesa della democrazia, isto è, da gestione liberal o socialista del capitale. Pois come ter confiança nas velhas instituições nascidas no fim da Segunda Guerra Mundial, depois de 50 anos de ineficiência? Precisa, em vez, restabelecer a relação com os movimentos sociais através da relação com as singularidades que formam a multidão e que assumem sobre si a produção da vida. Mas isso está além do mercado, da democracia e a sua forma política. A coisa fundamental é andar além da guerra, do mercado, e tudo somado é a mesma coisa. Para isso, se faz necessário a verdadeira esquerda revolucionária. Segundo Negri, ou existe uma esquerda que considera fundamentais essas questões, como o direito ao trabalho, que defende grandes conquistas que a classe operária fez, e que herdamo do welfare state, ou adeus mundo melhor, são frases de Negri. Ou conseguimos inventarmos uma outra forma, ou podemos dizer adeus nosso futuro. Mas afirma Negri, hoje vivemos uma difícil, obscura, dolorosa fase de transição de um mundo ao outro, de um mundo moderno ao pós-moderno, do jordismo ao pós-jordismo. Só que estamos nessa fase. Nos encontramos mergulhados numa guerra civil soberania imperial que assume a guerra como força coordenadora da cena global e a resistência das multidões. Nos encontramos numa situação como aquela da Mãe Coragem, do famoso drama de Brest, a mãe, no meio da guerra dos 30 anos. Como naquela época, nos diz Negri, porque ela fazia esse maritom, ela vivia dentro da guerra, precisava vender coisas, etc. E aí uma filha estuprada, um filho morto, mas ela devia. Só que você vê o mestre, você é tão que a guerra é uma desolação, a guerra é inumana, a guerra você reage. Diz um italiano que o paradigma escondido no fundo do mundo atual é o campo de concentração. É uma nova. Precisa, ele diz o seguinte: como naquela época, diz Negri, precisa resistir e sobreviver, tornar a dor um elemento que recompõe a subjetividade, fazer nossa a carroça de mais coragem e transformar nossa miséria, pelo menos, em dignidade. É uma nova experiência de exploração que vivemos, mas é também uma nova experiência de constituição ontológica. Então, aqui está a ontologia, aqui está a metafísica, dentro da perspectiva de Spinoza, da realidade. Nessa situação, não é tanto a teoria que pode ajudar, a teoria, afirma Negri, não pode ajudar. Por quê? Só a prática. A solidariedade é concreta. A amizade ou amor estende a nós. É através da ação e da prática em comum que, saindo da solidão, se constrói forma de resistência de lutas contra o poder. As lutas determinam, de fato, o ser e o constituem. E são sempre abertas. Não se trata, em nenhum caso, de voltar a uma oposição entre o poder e a multidão, mas de permitir a multidão, nas redes desmesuradas que a constituem, e nas indefinidas determinações estratégicas que ela produz, que se liberta.
dopo lui. Come ho pensato in processo, tenta di molto il troppo se uno mi dà otto e se vuole avere una certa idea di negri e eventualmente in prossimo tempo dovremo poi ridiscutere.